sobre saúde. Vamos se cuidar nessa segunda-feira. Vem cá, aqui Júnior já está aqui para compartilhar essa dica comigo. Bom dia, Anne. Tudo Júnior, bem? Hoje é segunda-feira e a gente diz o que? Que segunda-feira é dia de cuidar da saúde, pois né? É. Fazer aí a programação da prevenção durante a semana. E nada melhor que falar de saúde é falar de Facilité. Facilité, essa empresa que vai te dar acesso a consultas, exames laboratoriais, exames de imagens, temos aí uma rede de academia para você cuidar do bem-estar e gente, até uma rede de salão é de beleza. É a melhor rede credenciada da cidade, eu te garanto, tá? Para tudo isso. Melhor rede credenciada, né? Só com a Facilité, você, Anne, não vai ter burocracia para marcar carência, suas consultas. Tem essa carência quando você faz, não, senhora, a senhora precisa esperar 20 dias para fazer o exame, 30 dias. Acabou, tem isso não, viu? Isso mesmo, aqui com Facilité é carência zero. E outra coisa, tá, Anne? Aqui não tem aquela questão que você vai ter que ligar para uma central de atendimento para eles marcarem sua consulta daqui a 30, 60 dias. Com Facilité, você vai direto na rede credenciada, melhor rede credenciada da cidade. Sem falar que a gente ainda vai te dar suporte à odontologia, descontão de suporte na cirurgia plástica, na harmonização facial. E aí eu tenho um recado, ó, olha esse recado, tá? Presta atenção. A promoção dos R$ 79,90 por R$ 59,90 tá chegando ao fim. Ave Maria, então não perca tempo não, tá? Porque o preço pra tudo isso já é muito bom por R$ 79,90, mas por R$ 59,90 são os últimos dias para que você aproveite e pague ainda menos para ter um montão de serviços e facilidades. Exatamente, Anne. Então, para não perder esse grande benefício, esse precinho de estudante com carência hoje zero, vamos agora lá no 0800, que é o WhatsApp. Vai no seu WhatsApp, digita aí, ó, 0800-322-4548. Fala com o nosso consultor para fazer seu plano hoje. Como não tem carência, faz sua consulta hoje, hoje mesmo. Ou se não, vai lá no Instagram, arroba Rede Facilité. Porque Facilité, Anne, é mais saúde pra mim. E pra você que é tá assistindo aí de casa. Vai lá, não deixa de fazer não, hein? Obrigada, Calane, Júnior. Vai lá, arroba Rede Facilité. Depois você me conta aqui, tá? 7h48, gente.